Olá, gente boa, aqui é o Eddie outra vez. Essa é a segunda parte de respostas às vossas questões. Fizeram muitas questões e essa é a segunda parte, vídeo número 2 que eu estou aqui a fazer. Estamos aqui em Toronto. Vou logo às questões. A questão vem da Líria Alegria Gaspar, que perguntou: é difícil ter emprego com diploma angolano? Eu diria, é difícil porque o sistema é diferente. Os diplomas que são mais reconhecidos aqui são mais europeus, os que vêm dos Estados Unidos, há pessoas que vêm com diplomas de Austrália. Diploma angolano para ter emprego aqui, não estou a dizer que é impossível, mas difícil é, porque quando viemos aqui há essa tendência da gente atualizar-se, a pessoa atualizar-se com o sistema canadense. Eles até chamam isso em inglês de Canadian Experience, quer dizer, experiência daqui, não é? Se você vir aqui, o teu diploma vai precisar de atualização e também o sistema acadêmico é extremamente diferente. Por exemplo, suponhamos que o teu diploma é és contabilista. O curso de contabilidade que você fez lá em Angola e os estudantes que fazem contabilidade aqui é extremamente diferente. Extremamente. Quer dizer, vais precisar se atualizar um pouco. Podes até voltar um pouco mais para a escola e atualizar as coisas, mas é difícil. E acho que outra questão que eu queria saber é: os angolanos, quando vão para Portugal com diplomas, como é que as coisas são? Porque aqui é um país onde, para já, a língua não é português, é inglês, não é? Mas o sistema é diferente. Mas gostaria de saber, para vocês que estão em Portugal ou angolanos, que não sei se angolanos que com diplomas angolanos conseguiram empregos em Portugal, queremos ouvir de vocês, por favor, comentarem. A segunda questão vem de Elídio Cage, ou Cage, o racionalista, que perguntou: a página anda muito sumida, qual é o motivo desta ausência? Ok, olha, nós viemos aqui dar informações, né? Nós não estamos aqui para, não criamos essa página para 5 horas vir aqui pôr coisas. Nós metemos informações quando temos essas informações. Atualizamos vocês quando há mudança de lei que diz respeito à imigração. Atualizamos vocês quando há coisas novas, né, para atualizar, não é? Quando não há nada para falar, não adianta virmos aqui falar à toa ou dizer coisas que não é do interesse dessa página. Quer dizer, por vezes há essa, e quando nos ausentamos, quero que vocês entendam que há angolanos que também chegam cá em Canadá. Esses angolanos, nós também estamos aqui no terreno para ajudar essa gente, não é? Quer dizer, a ausência no Facebook não queira dizer que a gente sumimos de uma forma geral das operações. Ok, a outra questão vem de Profejoa, o lendário, que perguntou: olá, gostaria de saber como fazer para me inscrever numa instituição que leciona curso de inglês no Canadá. É simples, é apenas a gente identificarmos essa escola e você fazer a inscrição e é simples, não é? Muito simples. É só, tem muitas escolas, se você estiver pronta, escreva para nós, vamos ajudar você a se inscrever. Depois vem a Pedro Silva Anoai, que perguntou: olá, como posso fazer para conseguir uma bolsa de estudos em Canadá? Uma boa questão. Bolsa de estudo é uma questão que eu diria, por vezes tem a ver com as instituições. Pode haver uma instituição, suponhamos se a nossa comunidade angolana fosse uma comunidade grande, que tivéssemos empreendedores, né, pessoas que têm assim negócios grandes, nós podemos criar bolsas aqui. Nós podemos dizer: olha, vamos abrir um concurso público em colaboração com o Ministério, sei lá, da Educação de Angola, algo do gênero. Diz: olha, precisamos de 5 angolanas que podem vir aqui
estudar e nós podíamos fazer isso. Outra forma de fazer isso é através da embaixada. Pode ser que a embaixada canadense ou o consulado canadense em Angola ofereça bolsas e vocês vêm. Pode ser também uma pessoa de boa fé que diz, olha, eu quero que venham três. O que é importante em bolsas é disponibilização de fundos. Isso é o que é importante, disponibilização. Eu lembro em 2001, fui numa reunião cá em Canadá e me encontrei com o diretor de uma escola e nós pedimos a ele bolsa para duas angolanas que na época vieram. Mas também o problema que tem, o que acontece é o seguinte. Depois das pessoas quando vêm para bolsas, quando terminam, não voltam. Não voltam, quer dizer, há alguns que pedem asilo e aquilo estraga o sistema. Depois o sistema fica, estraga. O branco fica, perde aquela confiança para essa gente quando vem. Ele quer, se você veio como bolseiro, termina, volta, não é? Quer dizer, mas é uma boa questão, é uma boa questão. E para hoje, para essa segunda parte, terminamos por aqui. Prometi que vou fazer um vídeo, vou falar um pouco de como emigrar. Tem muitas ramificações, mas vou tentar explicar tintim por tintim para vocês entenderem, ok? Muito obrigado. Para hoje é tudo. Obrigado. Tchau.